Salve, salve pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Francisco Reis Winchester. Nós voltamos aqui com o mapa Puno Peru. Paramos nesse local no vídeo de ontem, estava à noite, eu coloquei de dia, né? E a gente tem que percorrer essa criancinha toda aqui, ó. Ih, caramba, tem aqui pra baixo também. Eu acho que... Nossa senhora. Vamos ver, vamos pegar a fila aqui e ver no que dá. A fila lá atrás está com. Arbus na EPA, já tô vindo. Vamos embora. A pessoa ali tá meio churriada. Garganta tá como tá daquele jeito. Lembrando pessoal que o mapa do Peru é gratuito, tá? Oh, eu não peguei o link do site, mas eu vou deixar no comentário. Pode estar aí no Google aí, mapa Puno Peru, Puno Peru, igual tá na descrição aí, né? É 1.45. Aí vai direto para o site que foi baixo a hora. Eita! É apenas um arquivo. Sim. E é show, cara. É, dando um rebote de teu, não bate não. Eu não vi, né? Pior que depois se eu quiser voltar pra área lá do, onde tem o área fria, eu tenho que fazer esse caminho todo de volta. Nossa, eu tô ficando preso de novo ali na saída aqui, ó, na squad de rei. O reboque tá ficando travado ali, ó. Eu consigo fazer a curva direitinho pra não tá dando novamente. Quer ver? Aí. Gostoso demais dirigir nesse mapa aqui, é louco. É bonito, é um desafio bacana, paisagem legal. E por incrível que pareça é assim, cara, na vida real, o negócio é bem louco lá. Na verdade é até pior, né? Porque tem local que não é asfaltado assim não, cara. É estrada de chão e é uma pista só e é. Deus nos acuda que eu vou te falar, hein? Aí lá. O caminho da TNL eu pus pra amanhecer o dia e ele ainda tá ali. Legal. É outro caminho. É, rapaz, vai me fechar mesmo? Fechou, velho. Então. O pessoal tá fazendo a caminhada para ônibus parado ali. Parada de turista ou quebrou mesmo? Oh, calma aí, rapaz. Alerta ligado.
coisas aqui. Então. Olhando os documentos. Passa ali atrás porque tá indo algum. Eita! O cara passou pelo meio direito, o pistoleto ligado. Chute aqui só. Cheio de acidentes na estrada. Pra trás dele. Agora pegue. Tem um, dois, três. Nosso cliente. É, vai começar aquela musiquinha de entrega atrasada. Oh, meu Deus. Aquela música. Eita! Bora, bora, bora que a gente tá tocando. Tá só 143. Nossa, ainda. Curva que acaba mais, né? Quase que eu caio lá embaixo. Vou dar um save aqui, vai que eu caio. Já tô ficando com os braços no dorido, tá? Então vamos virar pra cá e pra lá. Já esquentou. Ó, isso é bonito do lado, cara. Aí segue aqui, vai adiante, vai pra direita. Acho que tá muito longe, não. Foda aqui, né? Falar, é bonito demais aqui. É verdade, ó. Igual ali à frente, ó, esquerda, à esquerda de novo, depois direito, à esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda, direita. Zigue-zague danado. Aí eu acho que é a última cobrinha que eu pego. Posso quebrar aqui direito. Thank you.
mamãe vovó, mamãe vovó. Meu garoto, espera. Estou esperando. Acostamento. É que não caia no ar. Olha o outro aqui. Estamos chegando, cara. Da hora. Vizinha da hora, cara. Você tá louco? Ou posso dar outra vermelha aqui pra mim? Tá bem tipo o cara que tá vindo lá. Se ele vem, eu vou na roça. Parado, quero o posto. Eita, nós! Quase que cobra. Bonita, tá uma estradinhazinha ali. Será que vai? Estradinha de chão bem ali. Aqui nessa curva. Alguém já é. Direita. Vire à direita. Mas tudo errado. Fechar. Você está chegando ao seu destino. Ó, a moça da voz bonita, do ETSFS. Na rua. Na rua. Na rua da fronteira. Vire à esquerda. Vamos. PWP. Francisco Reis Winchester Express. Agradecer ao Foreplay pela skin. Não só a skin, ele fez a garagem, skin e tráfego também.
ataque quântico. Tem 69, cara. Total, né? 3 vídeos, 4. Um atraso e uma multa por demorar. Caminhão descarregado e disponível para a próxima viagem. Fim da viagem registrada com sucesso. Tô na garagem, só arruma ali, né? Na entrega lá na garagem. Tem que ter a minha empresa aqui, tem, né? Tem que ter uma pós-ped. Pós-ped. Pois é, chegamos. Essas garagens. Agora esses barril, eu não sei pra que esses barril. Estamos 40 litros. Será que tem garagem aqui em Elvis? Atrapalhado. Eu conserto e já deixo. Ah, tá de brincadeira, é lá atrás. Descido lá, ó. Vem aqui, ó, gente, garagem. Opa. Poderia viajar lá pro setor de ficar gelado. É legal também pegar umas cargas de. Por exemplo. E olha! É. Pesco. Perdão. Caralho. Pra garagem, deixa eu ver. Posso comprar um dela. Gelado. Já. Assim já está gelado. Se estiver gelado, eu deserto. Tá valendo.
deixar uma carga selecionada, né? Já vi que a empresa é ferrada. Veios. Vai de volta. Um quilômetro. Vou contactar o vídeo para não ficar muito grande. Tá. Tudo preparado. Podemos partir. Vire à esquerda. Prepare-se. Vou ficar com esse caminhãozinho mesmo. Esse caminhão é bacana. Só não sei se o som tá muito Vire alto. À direita. Aqui é FRW. Vire à direita. É uma fotografia, né? Fecha. Do outro lado, cara. Fora de fogo. Tá fora de fogo. Muito bem, vou pegar a entrega. Finalmente chegamos. Vem para os próximos. Qual é a carga? Esse aqui. Legal. Refrigerado. Ah, tem refrigerado. Ó, refrigerado, cara. A carga é equipamentos médicos. Thank you.
boa viagem. Início da viagem registrada com sucesso. Ok. Vamos parar por aqui. Vamos só ver para onde é que vai estar. Opa. Tá de boa. Legal. Eita, bugou. Tá voltando pro carro. E bugou. E tá de volta, né? Era pra onde eu tava indo. Tá de volta. Aqui é o final. Cadê aqui? Oh. Muito bem. Ah, porque estava tendo a atualização do Eurotruck. Enfim, já peguei a carga, terminei isso aí. Na atualização do Eurotruck, por isso que ele bugou. Então, pessoal, o importante é que terminamos essa entrega e a próxima. Para depois. Muito obrigado a todos. Gostaria que vocês pudessem deixar aquele likezão para fortalecer. Se inscrevam no canal. E amanhã a gente vem com mais entrega do no Peru. Amanhã ou depois de amanhã, né? Tá no quinto, é no sexto vídeo. Vou fazer uma sequência aí de uns 20, sei lá. Vai ficar legal. Vou colocar uma musiquinha aqui para terminar com estilo. Muito obrigado, fiquem com Deus, até a próxima. Tchau, pessoal.